Atrás de você. Eu que sabotei o copo dessa piranha. E se essa mulher ser a mulher do empresário? Viado! Imagina que problema! Nossa, ia dar bigode, hein? Valeu, Santo CH, muito obrigado pelos 11 meses, tamo junto. Viado! Oi, fiada. Viado, eu tô achando que... galera, pera aí. É porque tem duas mansão, viado. Calma aí. Calma aí. Ah, o empresário tá naquela... A mulher tá aqui, ó, eu acho. Esse bagulho dos caras aí, eu já quero achar carro. Nós para a rota aqui, vai lá pra... Não é a mesma casa, ó. Ali é uma, aqui é outra, tá vendo? Calma aí. Vou tentar entrar aqui pelo outro lado. Eu que sabotei o copo dessa piranha. E aí, amor? Deixa eu só reparar minha moto aqui. Como é que você tá? Tá de mochilinha? Gostou. Por quê? Ah, tava numa missão especial. Mas só pode usar mochila quem tem favela. Ué. Já entendi pela sua risadinha. Entendeu? Fala com o novo dono da favela aí. RS. Gosta. Fala com a nova dona dessa mansão aqui. Olha RS. Só. RS. Gosta? Dono de favela? Ah, toda patricinha precisa de um favelado, né? Entendeu? RS. Tava com saudade já. Ó. Ó, também. Saudade. Me apresenta sua nova casa. Vem que ver. Vamos lá. Peraí. Ô, tropa, acessa aí o assunto, porra. Vai dormir, vai farmar, caralho. Rapaz, mãe, tu é brabo, hein? Que isso? Ah, fica querendo conversar, fazer bate-papo, né? Em rádio. Papo reto. Que a porta abre? É. E tá achando que essa casa não é tua, não, hein? Abriu pra mim, não. Ué, tá aberta. Sério, pra mim tá... Me bota pra dentro aí. Ixi. Tenta me carregar. Aí, boa. Boa, boa. Bom, aqui é o contrário, entendeu? A mulher que cuida do homem. Ah, pode parar, me carrega. Pode parar. Ó, me carrega. Brincadeira. Ó, brincadeira. Não, se quiser, eu carrego. Ué, tem uma loja de roupa? Vamos, closet. Aqui é uma loja de roupa. Oxê. Pra vender roupa pra quem? É meu closet, que é grande. Ah, preciso, seu closet. Né? Aí precisa de... Ué. Vem cá ver. Oxe, a piscina tá sem água? Ah, construiu agora, né? Construiu agora. Cara, você tem um iate? Então, você gostou? Viado! Era pra fazer surpresa, mas... Viado! Tem mais o que aqui nessa casa? Me apresenta o resto. Vem cá. Vamos aqui lá. É um quarto. Um quarto. Aqui é... Pode ver. Ah, deixa eu vir aqui. Ah, aqui é o suíte presidencial. O nosso futuro, né? Opa, peraí que minha amiga tá brigando aqui. Oi, Yara. Oi. Oi. Tá me ouvindo? Tô, aham. Ele te precisava de passar a documentação. Você quer que eu pegue ou você vai vir aqui?
Véi, eu tô na casa do lado, véi. Bota fé com a mulher aqui. Mulher? Peraí, eu, não, minha mulher. Não, minha mulher vai aí comigo. Vem, mulher. Vamos ali comigo. Ah, vem aqui rapidinho. Tá, é rapidinho, mulher. Ele falou que é rápido. Rápido, fechou. Rápido. Tô indo. Ela é chata. Ah, não fala assim dela. Ela me ajuda pra caramba, pô. É mesmo? Sim. Por quê? Ela me salva. Hit, né? Você esqueceu? Eu sou qualquer bosta nessa cidade, caralho. Tô puta, hein? Ah, ai, que susto. Eu falei assim, porra. Volta ali. É só moto, caralho. Volta lá. Meu Deus. O quê? Aonde? O quê? Tá de boa. Cara, quer me matar do coração? O Fodoca já veio aqui curiar já na minha casa. Foi mesmo? Foi. Começou a trancar já essa porra. Vem. Ué, vai me deixar eu pra fora, mulher? Esqueci da digital. Ai. Da digital. É, só abre com a digital, né? Uhum. Tem que ter mais de 10 milhões na conta pra poder entrar. Entendi. Vamos continuar aí. Então quer dizer que aqui fica as suítes? Que é isso? Um cassino? É. Gosto. Gosto. Ó. Aqui, ó. Funciona? Não. Ainda não, né? Não. Tem que ir, porque tá sem energia, eu acho. Cara, isso aqui é o quê? Cinema? É. Viato. Mulher, você tem dinheiro mesmo, hein? É, pode ser nosso, né? Dá pra botar filme aqui? Eu não sei se o eletricista já colocou, mas acho que dá sim. Provavelmente vai dar como sim. Como é que é filme? Música? Não lembro. Caraca, gostei, hein? Vamos lá. Mais o que pra cá? Sim. Aqui. Viado. É, só uma sacadinha. De puto, tá? Deixa era eu... festa, né? Muito grande, né? Muito grande, amor. Você quer o quê? Um closet? Você quer um elevador? É, mas não tá funcionando ainda, tá? Nossa. Vai ser instalado. Eita, mulher da perto. É muito grande, né? Pra quem é sozinho, assim. No hype, principalmente. E aquele navio lá? Top. É o quê? Aquele navio, dá pra entrar? Não dá, ainda não. Não. Mas é em casa. Senta aqui no sofá. Eita, perto. Surpresa? Uou. Isso. Ai, caramba, peraí. Deixa eu ver se eu tenho. Ah, tem. Ai, cara. É sério isso? Não, eu que te pergunto se é sério isso. Onde é que tu tava, amanhã? É sério isso? Eu vou ficar calada, eu quero que você fale. Meu Deus, quem que é ela? Quem sou eu? Quem é você? Fala, quem sou eu? Você entrou aqui? Quem sou eu, BK? Quem sou eu? Jade. Quem que é essa? Da Jade? Cara. Ele não te falou quem sou eu? Não, ele falou pra mim que não tinha ninguém. Engraçado. Quem vocês armaram que isso quer? Aqui pra mim? Só uma dúvida? Mano, eu tô perguntando até agora como que isso aconteceu. Você sabe que o portão tava fechado. Só entra eu aqui. E ela do nada aparece. Muito bom. Cara, eu tô... Meu... Era isso que eu precisava ver. Você é um moleque. Vai meter dessa? Me respeita.
Moleque. Meu Deus. Me respeita. Quer apanhar? Quem vai apanhar é você. Não, não, não vai bater Não, nela, bater não. nela não. Tá de boa. Não. Caralho, velho, eu tô nervosa, É, né? porra. Armou pra mim, patroa? Não, não armei. Mas Tá armou o quê? Eu não nervosa. sou nada. Quem sou eu? Aí vai meter essa mãozinha na cara e vai falar um tô nervosa. Tu é Eu tô fingido. nervosa, puta situação. A Cara, patroa quem não. que é? Quem é você? A patroa não tem nada a ver. Aí do nada só aparece aqui do nada. Meu Cara, ela veio por problema. ali, ó. Por ali. Ah, mano, deixa eu ver. Peraí. Não, deixa eu ver. Não vai falar nada. Navalhado mandou R$ 5. Deu ruim, biquiu, Não, eu vim fuja. por onde eu tinha que vir. Eu vi o que eu tinha que ver. Agora mete o pé pra mim Parabéns. continuar. Ah, mete o pé pra me Não vai tratar continuar. assim ela, não, cara. Que fé Não. dela. Eu Não, vou peraí, meter gente. o pé, você Mete o pode pé ter pra mim continuar. Vai certeza. falar, que depois nós conversa. Vai, mulher. Não trata. Você é um moleque. Mesmo quando todo mundo me falou que você não valia nada, eu fui lá, falei, não, é diferente. Ele não é isso que vocês estão falando. Mano. Parabéns, BK. Eu já esperava. Cala a boca. Não bate Você. nela, não. Não Cala a bate boca nela, você. Ó. Cala a boca Oh, nós você. vai se Cala a resolver boca depois. você. Eu não Vai embora. Vai embora, mulher. Vai embora, tenho mulher. nada para resolver, meu Vai filho. embora, Eu mulher. quero Depois nós começa. Vai embora, que agora eu quero curtir a madrugada. eu quero Não, que não você vai tratar ela assim, curta. não. Eu Calma quero que aí. você curta, porque a gente não tem nada para resolver. Então Não, as duas dança nada. para mim. As duas dança para mim. Agora, vai. Ah, mano, na moral. Não. Porra, não achava que você não era assim, não, Bica. Na Deixa ela boa. embora, deixa ela embora, deixa ela embora. Não, velho, você falou Tá pra com inveja mim. da nossa relação. Deixa Não, ela embora. velho, se ela. Não. Deixa ela embora, deixa ela Cara, embora, não, deixa ela embora. velho. Deixa ela embora. Ela é mulher, velho. Eu tenho que defender ela. Não, não me defende. Oxe. Agora pronto. Vai, mulher. Viado, eu falei que essa patroa tava esquisita, viado. Você vai lá e você vai fazer tudo que Não, ele quer. não, não, eu não Vai. sabia, eu não tinha ciência disso. Não, você não tem Eu juro que eu não nada. tinha Não, ciência eu disso, acredito cara. em você. Eu acredito. Como é que essa mulher apareceu aqui, velho? O problema que eu tenho é com ele, não é com você, Mas não. o que que você era dele? A gente tinha uma coisa aí, mas eu não gosto nem de falar que eu tive alguma coisa com esse lixo, que ele é Oh! lixo pra mim. Deixa eu Depois eu. pegar a digital, Me peraí. respeita. Mas o que Não eu vi chama ela aqui? assim, não, Ai! porra! Ué? Ele Ela é tá. Ué, lixo. Mulher, eu posso ser xingado de caralho! lixo? Lixo não é pirralha, ela é de Oxe! lixo, de energúmena, mas você Lixo. não xinga ela de Você é pirralho. lixo. Você é um lixo. Viado! Não, eu Aceita quero aí que você ficar tá aqui sem dentro. Eu digital, quero ficar porra. aqui dentro. Ah, então tá. Deixa ele Quero ficar aqui dentro. aí. Deixa ele aí. Cara, Agora. mas me fala real, o que que aconteceu? O que que você é dele? De verdade. Não, eu e ele, a gente teve um Eu só quero lancezinho entender o aí, que que você tá fazendo entendeu? aqui, mulher. Só um lance, patroa, só um lance. Não Mulher, o foi que que você nada. tá fazendo aqui, mulher? Graças a Deus, não tive Como é nada que além você chegou disso. aqui, mulher? Mano, ele é Graças a porco. Deus. Ele é nojento. Ele é nojento, entendeu? E ó, Cara. vou falar, não é lá essas coisas também não, entendeu? Haha! Vai meter dessa? Vai pra lá, o dragão da Mentira! Babilônia. Não, não, não é lá essas coisas Vai não. pra lá, dragão Ai, da porra. PR. Goleiro Bruno mandou R$ 5. Viado, o que que foi isso, viado? Zoado. Falar em baixo. Vai pra lá, mulher. Vai pra lá, É. mulher. Já falei pra tu ir embora antes que eu me estresse com você. Bora, patroa, continuar o que a gente tinha em É, mente. patroa, se você tiver muito necessitada, você vai, entendeu? Tá com É ciúme? Tá com inveja? Só porque eu De não te quis? você? Só porque eu não te quis? De você? Só porque eu não te quis? Ah, você não me Só porque eu quis. não te quis? Dragão da Babilônia. Você já Não me viu, chama meu ela filho? Você assim, já me não viu? Você chama ela sabe quem assim. sou Ela é eu? linda. Tô te vendo, tô te Sabe? vendo, tô te É, vendo. eu acho que Ela é você linda. sabe Pra quem mim sou parece um eu. dragão da Babilônia.
É, eu Cara, acho. eu tô achando que eu que tô sobrando aqui, eu tô Não, chateada com você isso, não vem tá. cá. Patroa, Patroa, você você tá na sua casa, patroa. Calma Você aí, viado. fica à Deixa eu só vontade, botar o copo entendeu? ali na pia aqui. Christian mandou cinco Agora reais. você O foi dia que o BK mestre. conseguir fazer um RP de Eu vou traição te e ser der muito certo, eu honesta. mudo meu nome. Cara, sério, eu tô muito chateada, BK, na moral. Eu não imaginava que você tinha alguém. Eu só vou falar o seguinte, eu espero que vocês duas não tenham armado nada, porque se tiver armado eu vou matar as duas e vou encher vocês de bala. BK, eu tô aqui agora. Tá, e como é que essa mulher apareceu aqui? Como é que ela apareceu aqui? Vem aqui nas pedras cê pra acha, te mostrar. Você acha que eu não sei das coisas que você faz na cidade? Você acha que eu não sei não essa mulherzinha? Não, mulherzinha? Então me explica, não, como amiga, você mulher, chegou não, aqui? Você Aí não, vai chamar ela de você é mulherzinha? outro nível, Aí não, vai, você é besta, outro defende nível. ela, defende ela. Patroa, é porque ele é acostumado a pegar outro nível, entendeu? Esse Defende nível ela, besta. Aqui, esse nível aqui tá muito elevado pra ele. Tá como é que você chegou aqui? Como é que você chegou aqui, Jade? Eu não duvido. Como é que você chegou aqui, Jade? Entendeu? Jade, como é que você chegou aqui, Jade? Eu tava no porta-mala do carro, querido. Qual carro? O carro dela? Parece que você era casado. Carro dela? Não te interessa. Ah, então vocês armaram para mim, né? Você veio do Fodoca, então? Ah, veio de Fodoca. Não veio de negócio de Fodoca, não. Não veio de negócio de Fodoca, não. Vocês estão de sacanagem comigo, hein? Eu acabei de te falar que Fodoca veio aqui. Negócio de Fodoca. Quem é Fodoca? Você tá errado na situação, cara. Ah, você não tem que falar nada, não. Cala a boca, vou te moleque. Toma! Não, ó. Ai! Calma aí, calma aí. Ai, tá. Calma aí, para, sem bater, caralho. sem bater. Senão eu vou ficar bravo aqui. Você tem que ficar calado. Eu tô muito chateada. Jade, não, vai tá pra lá. Você tá sério. Errado, você tá Ai, errado. Viado. Você é um lixo, um lixo. Eu tenho vergonha de ter me relacionado com você, meu filho. Tá bom, você é um lixo. Tá bom, vai embora, tenho vai embora. Nojo, vai embora. Não. Jade, vai embora, Jade. Pra mim não me estressar com você, Jade, vai embora. Cala a Bota boca. Ela nesse carro aí, vai embora. Late Leva o carro, não. Vai embora. Late não, late não. Vai embora, vai embora, vai não embora. Não late não. Entra no carro e vai embora. Não late não. Não, você eu fica, chateada, deixa ela embora, não, deixa ela embora. Eu tô chateada Uai, com você. Não, então vou junto deixa também, ele, ué. Oxi, deixa ele aí nada não, não vou ficar aí. Abre, eles mandou R$5,01. BK, agora é a hora de pegar e dar um tiro na cabeça de cada uma, só pra ficar esperto. É, deixa ela aí. Vai pra lá, Jade, vai embora, pega o carro e vai embora. Pega o carro e vai embora. Bora, Boca patrão. Torta mandou cinco não, reais. Não Empresário quero. Aqui, mandei não, cinco não. do meu papel higiênico. Bora, gostei da Jade. Bora. Não é aquela deixa coisa piroca pé que... Vamos embora, deixa ela aí. Deixa ela o quê, Gustavo velho? Castanboy eu não mandou sabia. R$5. Mas quem errou Ó, foi o MLK. Vou te falar, se eu descobrir mano, eu que ela veio com você, vai dar merda. Anônimo mandou Entendeu? R$5. Bequinho mata Jade logo. Olha pra cá, olha essas pedras. Olha até o final, onde é que dá. Ela tá sem celular? Vai lá nessa doente lá pra me falar com ela. Cara, Uai, eu tô muito cê, mal cê com isso. Quebra, deixa eu ir hein, embora, velho. Deixa é, eu ir embora. Não sei não, isso aqui foi estranho, tá? Quando eu chego, aí bota a Cara, música, aí tô, a mina ó, do nada aparece. Na moral, bota a música. É. Eu preparei tudo isso aqui pra achando que você fosse honesto. E eu tô mega chateada, sério. Deixa eu falar Abre com ela aqui rapidinho. Não. Eu vou passar em cima. Vem vou cá, passar deixa em cima. Falar, deixa eu vou falar, passar deixa, em cima. Deixa eu falar que eu chego. Dar esses carros aqui tudo, que daí ninguém vai sair daqui. Não, patroa, tá louca. Vem cá, patroa. Vem cá. Vem cá, vem cá, vamos conversar aqui, vamos conversar. Guarda. Guarda minha moto, velho. Ah, você vai guardar e eu vou puxar de novo. Não puxa não. Faz o seguinte. As duas fazem uma dança aí bem safadinha para mim. Ah, pronto, virei. Virei otária. Você deve tá achando que tá escrito otária na minha cara aqui, né? Vamos fazer o seguinte. Vamos fazer o seguinte. Todo mundo se gosta aqui. Eu gosto da patroa e eu gosto da gente. Eu não gosto de você. Não gosto Vamos de você. Fazer um trisalzinho humilde. Vamos fazer um trisalzinho humilde. Vamos eu resolver os problemas. De você. Eu sou mulher de trisal, quem? Trisalzinho é humilde. Trisalzinho humilde. Não conta nem de mim, você vai dar conta de mim, patroa. Vai meter 10. Dele. Então vamos subir ali no quarto pra ver se eu não arrebento não, vocês duas. Que arrebento o quê, rapaz? Você arrebenta de uma o quê? Vez. Vamos aqui. Arrebenta o quê? Não, agora vem aqui. Agora vem aqui. Não, agora vem aqui. Vamos subir aqui. Vamos subir aqui. Vambora. Se vocês forem embora, eu vou derrubar. Toma. Cara, eu Desce. Juro por Deus. Não, vamos conversar.
Patrão, não quero bater em você, patrão. Vamos conversar. Patrão, mata logo. Ó. Cara, na moral. Não, ó. Trisal, olha pra minha cara. Você acha que eu tenho cara de trisal? Já. Você trisal não. Mas, ó, nós faz o seguinte. Porra, velho. Calma. Todo mundo tá muito nervoso aqui. Ó. Tava um clima bom, tava uma vibe legal. Vamos sentar ali e conversar, galera. Vem pra cá. Não, não quero papo, não. Você quer papo? Patrão. Eu não quero, velho. Depois. Agora, velho. Eu tô chateada com ele, na moral. Tá chateada comigo? Tô, né? Eu não sabia que você era casado. Eu não sou casado. Eu tava investindo em você, velho. Investindo. Eu não sou casado. Nós é casado? Ah, entendi. Nós é casado? Que eu sou? Nós é conhecido. Conhecido? Nós é conhecido, não é casado. Certo? Vai pra lá, gente, vai pra lá. Sobrando. Não deixa ela ir embora. Não. Ela foi embora. Não sai. Desce aí, vamos começar. Vamos resolver. Deixa ela. Eu não quero falar com você, BK. Ué, mas... Cara, eu tô chateada, mano. Você falou pra mim que não tinha ninguém, porra. Ué, vai sobrar pra mim a parada? Como é que essa mulher apareceu aqui, hein? Aí você não pergunta. Ah, vai sobrar pra mim o quê? Mas aí você fala pra mim. Agora eu vou te dar o papo. Você não é amiga dela? Eu vou saber quem é ela. Aí do nada ela apareceu. Quer meu celular pra ver se eu tenho o número dela? Pega aí, ó. Esquisito, hein? Não, quero não. Confio em você. Devolve essa porra. Eu vou ver aqui. Ué, fala direito, hein, mulher. Mano, fala direito. Do mesmo jeito que você é bandida, eu sou bandida, caralho. Pronto. Foi embora. O problema acabou. Resolveu. Vamos continuar. O que aconteceu. Não quero. Para, viado. Meu Deus, vamos resolver. Pega sua moto aí, vambora. Ué? Eu tô chateada com você, véi. Já é, mas vamos relaxar agora. E vamos relaxar, irmão? Olha o clima tropical. Ué? Ué? Desce aí, vamos conversar. Não, mano. Não vou. Véi, você vai ter que penar muito, vai ter que pelejar muito pra me conquistar de novo. Porque eu não sabia que você era casada, eu não sabia que você tinha ela, véi. Ô, na moral... E eu aqui preparando tudo, acabei de subir, o pedreiro me entregou essa mansão hoje, você foi o primeiro a pisar aqui, véi. Entendi. Eu sou muito otária. Deve ser mesmo. Vai pra lá, mulher. Quero mais você também, não. Bequinho mandou R$5. Muito cara de armação isso aí. Quis dar um fim na gente aquela vez. Peraí. Como é que é? Tirando. Faz brincadeira. Vai, se você aponta, você atira, hein, pato. Tô zoando. Quero. Não me irrita, não. Ó, mulher. Não me irrita, não. Pra me puxar aqui. Não me irrita aqui, mulher, puxar mulher. O quê, rapaz? Vai pra lá, mulher. Antes que eu me estresse, vai pra lá. Vai pra lá, mulher. Vai embora. Depois nós conversa. Véi, você caga. Vai embora você. Então você vai atirar em mim? Então eu vou embora. Pega a moto aqui e vou embora, já é? Vai embora, não, pega a sua. Pega a moto aqui e vou embora. Vou embora. Vai, pega a reta. Tá, vou pegar a reta. Ai! Nossa, não tava. Caramba, que na mão! Viado, cadê a Jade, viado? Elas armaram pra mim, eu tenho certeza, viado. Não faz nem sentido isso aqui. Como é que a mina não vai estar ali do nada? Do nada ela vem com um papinho doce, bota a musiquinha. Não tem nem como sair dessa bosta dessa casa. E ela tá sem celular. Como é que ela saiu daqui? Não consigo sair. E aí? Vai mostrar o dedo do meio? Não consigo sair, mulher. Pede desculpa. E agora? Vai, agora você desce. Agora você desce, não te mato. Desce, patrão. Mão na cabeça. Ixi. Eita, Pet. Que é isso? Deixa eu ver aqui o que você tem. Desculpa. Deixa eu ver o que você tem. Calma. Veja aí. Vamos. Tô de olho. Para de graça, pelo amor de Deus. Do nada tu ficou assim de boa de novo. É que eu não posso ver um bandido com arma. Esquisito, hein, mulher. BK, cala a boca, vai. Então cala sua boca na minha. Guarda essa arma, bicho. Guarda essa na minha maldade, né, mulher? Mulher.
Vamos curtir nosso momento, então, na moral? Vamos. Vamos mesmo? Mulher, você tá suspeita, hein? Então me dá outra linguinha. Eu tô suspeita? Ah, eu tô suspeita. Deu. Boquinha de sabor de mel, hein? Você viu mais quem? Qual? Dharma? Deixa eu ver. Top, hein? Que quando beleza. Aponta. Hã? BK mandou R$5. Fala, BK. AGR e Sudoeste fazer esquema com o empresário pra você pagar em arma na moral. Então. Oi. Ô, Oliveira, papo reto, velho. Vou te dar um multi aqui, mano. Só você tá reclamando aí, desde cedo, velho. Tá, senhores, vamos lá. O primeiro lote, tá, do leilão de hoje, será 5 armamentos bélicos pesados, tá, municiados. Esses aqui que vocês estão vendo na mão da moça. E o lance inicial é de 500 mil. Os lances devem ser feitos de 100 em 100 mil, somente. Tudo bem? Todo mundo entendeu e ouviu? Foi bem claro? Uhum. Sim, sim. Tá, perfeito. Não, é um AK, tropa. Vamos lá, então. O lance inicial, 500 mil. Eike alguém? Mandou R$5,09. Família? BK dobra esse dinheiro no cassino SKSKS. Será, munição, mano? Desse bélico aí, doutor? Vem, será, velho? São 5 dela. Municiadas. Eslováquia, LK. 500 mil. Manda ela virar pra cá, ô, meu irmão, pra nós ver a arma também, lá de cá. Ela te ouviu. Tá muito caro isso aí, chefe. Ninguém deu nenhum lance. Essa parada aí? Lá, ele. Maluco. É qual que é? Qual que é? É o AK-47 ali, mano, ó, tá ligado? Quanto? 5 delas municiadas, 500 mil nas iniciais já mandaram. Cê é louco. Quanto? Calma. Quantas munição? 250 cada fuzil, né, mano? Valeu, Mille, muito obrigado por vocês. Eslováquia, 500 mil, dou-lhe uma. Caralho, não. Nem escutou. Alguém escutou essa porra aí? São quantas munições? Quantas munição aí, chefe? Em cada? 250, mano. 250. 100 munições em cada uma. 100? Ah, não. Cara, não. Que isso? Sério? Só 100? Nossa. Estourou, não, tá, Nessa. Estourou. Pode comprar aí, pode comprar, aí, pode comprar, amassou, amassou. Dori 3. Dori 1. Não, pode comprar então. Dori 2. Vendido pra Eslováquia. Assume essa benção aí. Ficou fudido. Bela aquisição, família. Vai sair da favela, vai perder o fuzil, essa. Nossa. Pera aí. Cadê? Quem é o fuzil? 5 fuzil com 100 imune, cada um 500 mil, é. Mais ou menos. Podem acompanhar o segurança aqui. Não sei se é muito lucro, não. Tipo, até pode ter valido a pena, mas... Vai gastar hoje. Não lucrou, tá ligado? Pagou o que vale. Legalzão. Ninguém tá querendo saber disso, viado. Porque o bagulho é a favela. Mas real, vai ter o leilão da favela? Ou, tipo, só falaram que o leilão ia ser na favela e não o leilão da favela. Tem bandagem? Ô, Vitinho, para de ligar, velho. Tô no bagulho aqui, cara.
Vamos lá. Segundo lote, tá? Todo mundo ouvindo? É Leia, né? Sim. Tá todo mundo ouvindo? Perfeito, vamos lá. Segundo lote. Tá escutando? Uhum. Tem um cara falando de piques ali. Segundo lote é... Tô ficando nervoso já. Agora nós não escutamos, não. Agora nós não escutamos, não, viado. Tô me ouvindo, não? Tá, vamos lá. O aluguel mensal de uma Mercedes. Tô ouvindo, pode falar, viado. Posso dar um conselho aí, mano? O que acontece? Tá muito ruim pra ouvir. Por exemplo, a Eslováquia, a galera desse lado aqui não conseguiu ouvir, tá ligado? Mas se puder, mano, deixa só a galera que vai participar do Leilão do show, a galera dali de fora, tá ligado? A família. Pegaram a visão? Exato. Ouvi, entendi. Quer que coloque a rapaziada pro canto, chefe? Vamos fazer isso então, porque realmente não tá legal não. Faz esse favor pra mim, que são os frentes aí, por favor. Vai lá, tropa da Jess, aí, tropa aí da Brendinha, Marcola, aí, vai todo mundo embora aí, vai. Rapaziada, vai lá pra baixo, por favor. Mas lá pra baixo não vai mudar nada, tem que mandar embora aí, ô patrão. Tem que mandar embora, tem que mandar embora. Aí desce todo mundo aí. Só pobraiada aí, vai pobraiada, vai embora. Rapaziada, vocês vão ter que se afastar aí da parada. Vai, Brendinha, manda teus pobraiada embora aí, vai. Tá ruim aqui o bagulho, tá difícil. 11h40, já viu? Amanhã, 6h30, ônibus. A gente vai atualizando o horário. Cuidado, entrou aí. Caralho, viado. Ah, não, Mavadinha. A Brendinha é CLT, viado. Não trabalha no sábado, não. Tá suave. Mas a Brendinha tem um desconto porque ela é do Espírito Santo. Ah, meu Deus. Ué, viado. Tá de simpatia pra vagabundo, viado? Qual foi, FJ? Ué, FJ, tô te entendendo, viado. Falando de mim? Tá, rapaziada. Boa oportunidade aqui, tá? Pra gente agilizar isso. Vamos lá. Próximo lote, tá? Lote 02. É o aluguel mensal Mercedes C63. É esse carro branco aí. Primeiro valor de lance, 1 milhão. Aluguel mensal, no caso, é brindada? 30 dias. Uhum. É blindada ou não? Primeiro lance, 1 milhão? Negativo, não é blindado. Isso, primeiro lance, 1 milhão. Quem que falou não é blindado? Que eu também não tô escutando essa pessoa falar não, mano. Não escutou falar não? Não, é porque... Não, eu tô ligado. Esse cara que tá sacaneado, manda ele tomar um chá lá, mano. Esse cara aí tá sucateado. Tem que dar uma limpada na tua orelha aí, irmão. Já fiz isso, já. Mano, não dá pra ouvir não, véi. É porque tu chegou depois, pô. É porque tu chegou depois. Segue aí, meu mano. Tá me ouvindo agora, Creito? Tô. Boa, era aí, velho, que tava falando. Boa, galera. Vambora. Boa. Vamos lá. Lance inicial aí, 1 milhão. Flopou. 1 milhão do Demonike, do Liuma. Demonike? É isso mesmo, né? Foi esse nome que você usou? Demonike. Ah, perfeito. Não. Mais alguém? Não, flopou. Flops. 1 milhão do L2, Demonike. Ninguém? Demonike, bendito, tá? Lance beleza. De 1 milhão aí. O aluguel dela pro meio. Não deixa. Bora, vamos ao que interessa. Vamos ao que interessa. Bora. Fala que vai leiloar essa favela, meus amigos. Que eu já vou botar pra rochar aqui dentro. Vai arrebentar a patroa, vai ser aqui, tropa. Já vão te chamar aí pra poder aliançar, tudo bem? Vou dar continuidade aqui com o lote 03, tudo bem? Valeu, Rui Queiroz, muito obrigado pelos 11 meses. Valeu, Miller, muito obrigado pelos 3. Mas sou um fantasma, ninguém. Coitado, o maluco encheu a caixa de madrugada. Rapaziada, vou pedir atenção pra vocês aqui agora, tá? Agora. Porque agora é o lote da noite. Estão me ouvindo? Perfeito. Uhum. Sim. Tá, vamos lá. Seguinte. A Leve mandou R$5. Aqui, tá? Fala, Bequinho, vai botar na chapa a patroa quando? O lance inicial dela é 10 milhões e cada lance tem que ser no mínimo de 1 milhão. Todo mundo entendeu? Positivo. Perfeito, então. Cada lance de 1 milhão. Então tá, vamos lá. Quem tá duro, é o que é isso aí, queridão? Ela
É o que que você vai leiloar, hein? Amigão, é, vai ter um leilão agora, certo? Tá. E o leilão da noite hoje vai ser essa favela aqui, essa comunidade. Ah, essa comunidade, já. Exatamente. Já é. Assim, essa rapaziada da Demonike aí, todo mundo é frente? Caralho. Pode pá que tá maneiro, mano. Traseiro não, tem traseiro não. Vamos lá, rapaziada. Lance inicial aí, tá? 10 milhões, tá? Vambora. 11 milhões, tribo. Uhum, calma, Brindinha, tá em choque? Tô tranquilo, né? Não, tá em choque. 11 milhões, tribo! 11 milhões, tribo. 11 milhões, tribo, perdão. Meu Deus, passou vergonha, viado. Passou vergonha, viado. 11 milhões, tribo, dou-lhe uma. 12 milhões aqui, ó, Turquia. 12 milhões, Demonike. 13. 13 milhões, 14 Turquia. 14 tribo. 14 tribo. Fechar a tribo e a Demonike, obrigado, tropa. Vou ficar só vendo. O dele foi 13 e a tribo voltou com 14. Uhum. 14 tribo. Mais alguém? Vocês já foram dar uma olhada na comunidade? É uma comunidade boa, bem localizada. Já. Boa comunidade. Boa? Gostou? Boa, gostei. Então, tá 14 com a tribo. 14 milhões, tribo, dou-lhe uma. 15 aqui, ó, Turquia. 15 milhões, Turquia. 16, Brindinha! 16, Brindinha. 16, tribo. 16 milhões, tribo. 17, Turquia. 17 milhões, Turquia. Quero ver só a briga. 18, tribo. 18 milhões, tribo. 19, Turquia. 19, Turquia. Pô, a pobraiada que não tá leiloando aí, já mete o pé também pra ficar mais aliviado aqui, ó. Falou o Liz que vai tomar duas. Não sabia que tu mandava na favela ainda, não. Cala a boca, o gnomo. Qual o último lance? Oh, eu me perdi o combo. Calma aí, pai. Pelo amor de Deus. 20. 5 dias, tá, pai? 5 dias. 5 dias. Já vou rapaziada, subir. Pô, mas tem um sigilo aí, por favor. Tá quanto aí, querido? Aqui, 20? 20. 20 milhões. 20 pra quem? Pra tribo? Pra Brindinha? 21 milhões, tribo. 22 milhões, Turquia. 22 milhões, Turquia. Bora, Brindinha. Tá dura? 23 milhões, Demonike. 23 milhões, mano. Bora, Brindinha. Tá dura? 24 milhões, tribo. 25, Turquia. 25 milhões, Turquia. 26, Demonike. Bora, Brindinha. Bora, Brindinha. 26, Penha. Oh, já tá em 26, ô burro. 26 já foi. Dá lance pra falar merda? Tilt. 27 milhões, Penha. Penha pegando dinheiro emprestado. 28, Turquia. 28 milhões, Turquia. Eita, caralho. Começou os fogos. Chiclete tá estralando lá fora, meus amigos. Já conquistamos a pena. Ué, Brendinha. Tá no celular? Tá dura? Dolinha, cadê Dolinha? Tá quanto o lance? 27 milhões com a Penha. Não, 28. Oxe, eu que dei 28. 28 milhões com a... É, eu tinha dado 28. 28 milhões com a Turquia. É, perfeito. 29 então, agora tu, se quiser, Brendinha. Dura. 29, tribo. Tá pedindo dinheiro. 29 troca. Milhões, tribo. Tá pedindo dinheiro. A tribo tá vendendo o quê, viado? 30 o milhões, tá Demonike. Caralho. aqui, Turquia. Ixi, não falei. 31 aqui, ó. 31 milhões, Turquia. Ô, segurança, você tá atrapalhando o leilão aqui, irmão. Todo respeito. Pegando o celular, Brindinha, tá dura. 31 milhões com a Turquia, dou-lhe uma. Vai, dou-lhe duas. Mais alguém? Vai, dou-lhe duas. Dou-lhe duas. Vai, dou-lhe três, fecha. Vai. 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 Mais alguém? Oi.
31 milhões, bora, Turquia, do L3. Vendido. É isso, vendido, então. Ah, Brendia! Você é dura, Brendia! Você nunca vai competir comigo, não! Quebrada! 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 Você é dura ou quebrada? Vai voltar a morar lá no sorveteria, que é no máximo que você consegue, ô Brendia, dura! Papo reto! Vai tomar bala, Brendinha, sua dura! Eu tô dando risada. Tá dando risada, né? Isso mesmo, dura. Vai desmanchar pra caralho, hein, feijão? Ih, nós tá com o dinheiro na mão. Você quer que eu te mando aqui, seu duro? Anda aí pro cara, pô. E pra quem você pediu? Relaxa, mal de cabeça. O tratamento agora vai ser VIP na barragem. Bora lá, mesmo, rapaziada, que tá em volta. Faz o Pix pra ele, que tá devendo pra vocês aí, ó. Vai, manda. Quem tava no celular e torcendo pra dar lance era tu, Brendan. Era eu não que tava desesperado, ô. Como é isso? O senhor pode acertar ali o pagamento, por favor? Vou acertar com quem precisa acertar aí. Com quem aí? Precisa acertar aí, queridão. Aqui, ó. Só acompanhar o rapaz ali, ó. Ué, esse aqui? O da Demonike aqui? Ai, a barragem tá tão vermelhinha. Vamos lá, rapaziada. Último lote da noite aí, tá? Só pra finalizar. Vamos lá, vou pedir pra deixa entrar, não. Deixa eu participar desse último lote aqui. Ué. Posso participar ali do lote? Ih, rapaz. Que ele tá aqui? Ele comprou também, foi? Eu não tô te escutando, não, exato, mano. Ele tem outra dívida pra acertar comigo. Ah, aí. Tá, entendi. Um aluguel mensal de 30 dias. A dívida do senhor? Acertar? Deixa ele acertar primeiro. Eu não tô vendo ele. Um milhão e meio tribo. Ai, a Brendinha tem 80 milhões, meu peru, viado. Nunca vai ganhar de nós, viado. Vai ser sempre no máximo a terceira ou quinta tropa que tiver aqui no hype, porque primeiro sempre vai dar nós, viado. Não tem jeito, tropa. Brendinha é quen-quen, mano. O quê? Quanto? Nunca vi Brendinha como nada, viado. Não tô ouvindo esse rapaz, não. Você tá ouvindo esse rapaz? Tá falando, rapaz? Eu não tô falando, não. Tá me escutando? Tá me ouvindo? Tô ouvindo, sim, eu tô ouvindo. Então, eu não bota ele pra acertar primeiro. Ele não precisa falar comigo. 2 milhões, Demonike. Eu não tô escutando ele, não. Não tô conseguindo ouvir ele. Tá ouvindo quem? Tá ouvindo eu ou ele? Você não tá ouvindo o outro aqui? Não tô ouvindo ele. 3 milhões de Demonike. Viado, ele não precisa me ouvir, não, viado. Pra que ele quer me ouvir? Agora quem que você não tá escutando, mano, de máscara? Agora eu tô ouvindo, rapaz. Você é o tradutor aqui. 4,5 tribo. Vamos lá, o primeiro pode passar, assim, um rapaz. Quem é o primeiro? Esse aqui de bermuda laranja. Bermuda laranja. Eu. É você o primeiro. A dívida seu comigo é 1 milhão, não é isso? Isso. Perfeito. Pix Devil. Devil. Ó. 5 milhões de Demonike. D-E-V-I-L. Vendido. Fé em Deus, Duro. Motivo. Comprar. Pô, só letra o Pix aí, com todo respeito. Turquia. D-E-V-I-L. 10 milhões. É só isso. Devil. Agradeço aí. Presença de valeu, valeu. D-E-V-I-L. Fala, Pizarro. Oi? Oi? Sérgio? Daqui chega o Rica, daqui sai o Rica. Pronto, perfeito. É, e sem nada, né? Como sempre, dura. Vai lá voltar pro teu geladinho. Certo, maravilha. Creio, dê lance. Caralho, pegou? Olha o senhor aqui. Game arma? Vai lá, ô, caca. Exército brasileiro problemático. Que porra é essa, problemática? Sou minha arma, aquele pique. Ô, Beida, que escana, aqueles otários. Velho, achei que o chinês era louco, velho. Tá maluco, mandei mensagem pro Creito antes, tá? Eu mandei mensagem pra ele, viado. O chinês tá dando lance aqui, irmão. Tu que vai pagar. Já é. Laranjou. A do Sahara, filho. Pique. Falta quanto, Zé? É, quanto que foi o nosso aí? 30 milhões ou queridona? 31. 31? Falta só esse dinheiro aí mesmo. Ai, calica. Qual é o Pix aí, queridona? Devil. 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 É mais, pai? Não, tá tranquilo, pai. Deu. Precisa de mais aí, biquinho? Os 4 carros deu 5 milhões. Deu. Exatamente, 5 milhões. Ai, calica. Mandei, mulher. O bagulho é a tribo, não tá aqui, que agora o bagulho vermelhou. A gente tá ali em entrega, tá? Quem foi que mandou 1,5 milhão? Foi tu aí, Mavad. Vou devolver aí. Qual é o teu Pix? Parabéns pela aquisição da favela. Pegamos 4 Sahara pra favela. Tá querendo adquirir o posto também da frente aí? Quer? Entendeu? É, 700 conto. Ele não nesse perde, posto aí. 700 conto, então. Nós compra se quiser comprar o posto. Pode, vamos lá. 700 eu compro agora. Não, 700 eu quero, pô. Vamos lá. Quanto você quer?